Aí nós aí nas pescarias. Aí Juan tá pra ali pra baixo, aí Capitão João. E as varinhas estão todas aí já no ponto. Agora é só esperar o peixe bater. Será que vem? Torou mais uma, é a segunda que tora. Mas tem muita alga aqui. Toró, como vem ali. Tá o tempo todo claro. Olha. Aí, Capitão João aí, ó. Já pegou o primeiro, ó. Chama, chama. Vamos que vamos pegar mais. Aí, é Juan aí, ó. O tempo tá favorável. Ó. Não. Aí não. Tá bravo aqui, tá ventania do carro. Lá vai João Vitor para arremesso. Capitão João. Vai lá, João Vitor, bota lá na boca do robalo.
A água tá bonita, verdinha. Aí, ó, o primeirinho aí. Joga pra cá. Mira essa horinha aí. E aí, tá beliscando muito aí? Atlético aí, tem? Ali perto do barco, foi? É Camurupim por perto, né não? Deve ser Camurupim por perto, velho. Vamos ver se esses peixariscos pulando assim, ou é bota ou é Camurupim. O frito já tá garantido, né, Juan? Eita porra, o mero gato, velho. Top, viu? Eita, mero gato do gato. Caralho. Aí. Bichão que Juan pegou agora, tamanho do mero gato. É, Juan, segura seu troféu. Tá, pega. Rapaz, o bicho dá mais de palmo já. Isso é top. Oi? Já perto de ir embora, o bichão apareceu. Ah, caralho. Ei. Na beirinha, Juan. Tem mais, Juan. Pode botar.
Logo a mão com raspo, via. Olha como é a cabeça dele. Cortou, não foi? É que ele é todo aqui por dentro, aí. Já sei onde eu vou conseguir mais dele. Ali. E é, Ron, bota essa daqui também. E aqui tá sendo as pixeladas. Bota essa aqui. Agora já tava meio triste. Né, ele se animou, tá vendo? Tá cabrão, que essa aqui tá com camarão vivo, né, velho? Tá certo. Tudo bom?